Léo Santana foi a atração do Carna Gamboa, realizada em Cairo, na Bahia. Confira agora os melhores momentos. Tô só de cá, só de boa, posturado e calmo. Observando tudo com o meu copão na mão. O navio tá batendo, tem rabo, tá balançando. Tem maloca de quebrado, então pega a visão. Por mais que ela demore, mas respeita a minha. O resto é escapamento que o não é não. Desenha na
cara ainda batendo. E a rabeira tá balançando. O corpo tá comendo, legal. E o pau tá quebrando, meu pai. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. Essa bebê provoca com a bunda. Galera de Gamboa, cara, Cairubes. Galera de Gamboa, Cairubes, muito obrigado. Que noite incrível, viu? Minha primeira vez lá. Rapaz, vocês terem noção, a cidade tem 3 mil habitantes. Se hoje tivesse, sei lá, hoje tinha lá umas mais de 15 mil pessoas. Imagina. Diversas cidades e ilhas vizinhas foram lá nos prestigiar e eu só tenho que agradecer cada um de vocês. Fui tão bem tratado, cara. Quanto carinho, quanto educação do povo de lá. Vale ressaltar isso. Um povo educado, não era, cara? Demais. Caramba, carinhoso, educado, pô, família, criança pra caramba. Foi muito bom. Obrigado, povo de Cairo, Gamboa. Muito obrigado. Beijo no coração de vocês. Tamo junto. Espero voltar logo. É nóis. Agora estamos aqui, a gente ia decolar direto, né? Após o show. Só que aí aconteceu imprevisto, não foi, Fala baixinho aqui, fala baixinho. Sem zoeira, sem zoeira. Já no ar, pá, de boa. O piloto aí. Ô, Léo, desculpa aí, cara, vou ter que descer em Salvador. Porque... como é que você diz? O copiloto não tá se sentindo bem. A gente já ficou, né? Resumindo mesmo. Quando começou a descer, o cara desceu desesperado, meu velho. Resumindo. Acho que o bicho pegou, velho. Não sabemos ao certo, mas eu acho que... E a gente tá aqui, esperando ele.